Consegue sair aí, tio Andabe? Agora só foi o Michelos aí. Tô passando um pretinho aqui, mas olha. É uma preguiça. Pretinho básico. Beleza. E ó. Eu tô com uma preguiça, cara. Meu Deus. Céu. Michel, passar pretinho ali pra mim. Passar pretinho ali pra mim agora. Porque aqui no sol aqui complicou, né? Vira o caminhão? Virar, né? Bicho, pra não sofrer. Meu Deus. Tá, arrependimento já. Olha o Fordão. Focado. Da rapaziada. Tem um aqui no Ceasa ainda. Uma semanada no Ceasa. Eu e o Michel de molho. Tu é doido, cara. Eu não achei carrado ainda. O Michel vai carregar só amanhã de noite. E eu ainda tô atrás de uma carrada. Ver o que, é que vai surgir. Esse carrega amanhã ou depois. Tá muito calor. Tu é doido. Ai, ai, ai. Tô ficando louco já. Vai enlouquecer. Como é que tá o livro da sujeira? Tu é doido. Olha o carguinho de ponta. SOS Carradas. Beleza, rapaziada. Temos aí, ó. Ceasa ainda. De molho, de toco. Eu e o Michelis. Tu é doido. Tá, gurizada? Tem muita gente aí nova no canal aí te perguntando do VM. O que que deu com o VM? O que que vai acontecer com o VM? Cara, o VM. Se eu não me engano. Deixa eu encostar a porta aqui por causa do balourão. Se eu não me engano, o VM tá pronto já. Se eu não me engano, o VM tá pronto já. Pelo que o Fábio falou, assim, que
Eu vi também uns vídeos já do VM andando e coisa arada rodando. Se não me engano, ficou pronto. Só que eu acho que eu não vou voltar mais. Então, porque um tempo atrás aí daí ele conversando, coisa arada, ele falou que ia demorar o VM, não sabia o que ia fazer, se ia botar outro motorista, se ia vender, se ia deixar eu. Ele disse que se eu quisesse achar um outro serviço, era pra me achar, que ele não sabia o que ia fazer. Daí eu peguei e saí, né? Daí fui lá pros Cruz lá, fui lá e fiquei um pouco lá, daí vim aqui pro Ziza, gente. Daí acho eu que não vou voltar pro VM. Até essa semana ele mandou mensagem que disse que era pra mim lá pra nós conversar. Eu falei pra ele pra levar o caminhão lá no Chapado pra tirar a suspensão ar. A suspensão ar é minha. E daí ele falou que era pra mim lá pra nós conversar. Não sei, acho que. Não sei o que vai dar. Aí tirei eu que pro VM eu não volto. Pro VM eu não vou voltar. Tu é doido. Agora nós temos motorista de bicudinha. É de bicudinha, de sergipano. Ai, ai, ai. Tu é doido. E tá calor, nossa, mas tá calor. Calor, semana toda na Seasa, descarreguei domingo. Não, segunda. Descarreguei segunda. Deitei agora, não achei carga. Nada de carga, nada, nada, nada. Feia a bocada. Tá feia. Só tô dormindo e comendo. Tô virado numa bola já. Tu é doido. Mas é isso aí. Eu acho que o Fêmea não volto mais. Mesmo se ele quisesse que eu voltasse, eu acho que eu não ia voltar mais, porque trabalhando com os vizinhos aqui não tem pra bater. Vocês não tem. É gente boa demais, não tem boca pra nada. Não tem. Não tem pra combate. E aí eu acho que pro VM eu acho que eu não volto mais. Ficar na bicudinha. A bicudinha. Deixa eu só dormir. E eu vou dormir também. Ai, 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 porque carga não tá tendo. Não sei se não vou ficar o final de semana rodado aqui em São Paulo. Daí, olha. Aí temos mortos. Eu falei com todo mundo, ninguém tem carga. Ninguém. Tu é doido. Se eu achasse uma carga pra Curitiba, eu ia me botar. Mas agora não tem. Vamos ver o que vai sair. Vamos ver quais serão os planos pra amanhã. E mais amanhã ainda. Ai, se eu não carregar amanhã, daí ferrou-se. Tem que ficar o final de semana aqui em São Paulo. Daí, olha. Tô até com a cara inchada de tanto dormir, cara. De tanto dormir. O cara não se anima a fazer nada. Nada. Tu é louco. É isso aí, daqui a pouco sai a carrada. Tá agorizado. E desculpe aí não tá saindo vídeo essa semana, porque daí eu tô parado aqui, daí o cara parado aqui, o cara não se anima a fazer nada. Não se anima a gravar, não se anima a fazer nada. O cara só fica parado, deitado, dormindo. Tu é louco. Mas se Deus quiser amanhã sai uma carradinha ali. E dá tudo certo. Pra voltar a rotina aí. Ah, tá Freud. Não sair carrado amanhã, não sei o que será de nós. Tá, gurizada, valeu aí, é nóis, tamo junto, tchau!